Michel, nós queremos ter preso às mudanças porque. Eu, Michel, boa noite. É potencializar a cura do planeta, fazer o planeta equilibrar-se, ter harmonia com a Terra. E nós, ao cuidarmos bem dele, temos o retorno, porque depois o planeta manda-nos energias curadoras, revitalizadoras. Então, nós todos, em harmonia, em conjunto, a nível mundial, estamos trabalhando para a cura planetária, equilíbrio do planeta. E nós, ao tratarmos bem Gaia, Mãe Terra, nesse equilíbrio energético, nessa cura e nesse bem-estar para a natureza e para o globo inteiro, nós temos esse tratamento de cura e benefícios de volta para nós, para a humanidade, que é o que todos nós precisamos. É, e a nível individual, portanto, compreendermos tanto esse processo energético, como é que poderemos fazê-lo da melhor forma, porque cada caso é um caso, não é? Há pessoas que têm mais facilidade em se adaptar mais num método, outras noutro tipo de método, mas o que interessa é começar a perceber como é que essa energia flui na pessoa e com os elementos à nossa volta. E, portanto, a parte do pensamento, a parte do sentimento, não é? Aquilo que realmente vai produzir, portanto, um efeito final, não é? Como é que podemos utilizá-lo para a cura também, não é? Para a cura individual, para a cura que temos as pessoas à nossa volta, para a cura coletiva. Porque o saber emanar essa energia, não é? E o saber amplificá-la e o saber, além de canalizar, amplificar, também saber espalhar, não é? Portanto, entregar. Tudo isso é um processo. É um processo que também já existe, já feito. Por exemplo, a Cláudia, por exemplo, falou de outras situações, mas, por exemplo, há outras hipóteses, por exemplo, que traiam dar, que é a situação da EMF, né, das canalizações que são dadas pela PEGI, não é? Que é a malha de calibração universal, portanto, que nos tempos atuais é uma energia já preparada, portanto, para os tempos do agora, não é? Em que todos os dias as pessoas podem utilizar, portanto, essa metodologia para se alinharem a nível dos chakras, não é? A nível dessa sintonia consigo próprio e dessa ressonância consigo com o meio ambiente e com Gaia, não é? Portanto, é uma das hipóteses para quem se identifica, outras pessoas que se identificam, por exemplo, mais com outro tipo de energias ou com outro tipo de processos, não é? Porque o que interessa aqui é que para co-criar esta nova realidade, incrementarmos, portanto, o pensamento junto com o sentimento, aquilo que é na quântica se fala, não é? E que já sabemos que a co-criação de realidade depende destas duas situações, não é? Portanto, há várias expressões que são válidas, não é? O fortalecimento da aula, portanto, é isto, portanto, para fortalecer, para o uniformizar e padronizar, portanto, teremos que ter técnicas, recolher certas metodologias, implementar e padronizar certas coisas que pronto, como a Cláudia diz, se calhar exige um conhecimento a nível, se calhar, dos cristais, dos pontos também da Terra, estar nos sítios certos, perceber como é que as coisas se vão fazer, não é? Mas, ao fim e ao cabo, é isto, é criar uma nova energia e uma nova egrégora para mudança planetária e de todas as pessoas, portanto, que poderão usufruir deste benefício, não é? E esta é levar uma mensagem ao coração, portanto, das pessoas, não é? De que é possível, que cada um tem uma potencialidade que não é um mais que o outro. Embora, por exemplo, eu me identifique mais com eu e a Cláudia, por exemplo, com este chamado interior, não é? Qualquer pessoa que tem essa potencialidade tem que encontrá-la um pouco dentro de si, não é? E então darmos a dignidade
à natureza, darmos a dignidade ao planeta, a dignidade que realmente ela merece. Ver a sacralidade que existe em cada elemento, na água, no fogo, no ar, na terra, porque são, temos perdido durante muitos anos e durante muito tempo, temos andado distraídos, não diria tanto perdidos, mas distraídos com esta evolução, involução, não é evolução, porque evolução, involução é o contrário, não é? Temos andado um pouco perdidos, temos andado a evoluir, porque andamos distraídos, não é? Com tantos brinquedos que a sociedade tem, tantas coisas que a sociedade tem, que nos distrai, não é? E ao fim e ao cabo temos que compreender que dentro de nós temos imensas respostas para esta expansão de consciência, não é? E penso que o importante é mesmo isto, portanto, é este campo energético, é elevar e cultivar estes pensamentos, é tratar de encontrar métodos de equilibrar os nossos chakras, de perceber como trabalhar com as pedras, de compreender os benefícios dos minerais, da natureza, não é? E com isto irmos criando uma egrégora, um conjunto de pessoas, um conjunto de pessoas que também se identifiquem com estas situações e se juntem a nós, não é? E ir afastando a negatividade, as sombras, que tudo é negativo, porque tudo tem um propósito, não é? E é tempo de desenvolver essa sacralidade dos reinos e darmos e devolvermos o que tem que ser devolvido, não é? E encontrarmos formas sustentáveis mais dignas, não é? Para compreender esta dignidade da criação. E eu acho que para mim é isso, acho que complementando a Cláudia, é mesmo isto. Então é isso, Michel. O nosso tema será mesmo curadores planetários, precisamente para podermos levar equilíbrio ao planeta, cura ao planeta. E ao levarmos esse equilíbrio e cura ao planeta, também estamos ficando nós curados e equilibrados, tanto emocionalmente, espiritualmente, mental, físico, tudo. Tudo se equilibra, como o Rico disse. Nós também conseguimos, com essa cura e esses pequeninos grupos que se possam juntar para fazer esses pequenos rituais, chamamentos, essas pequenas organizações de grupos, para que nós possamos transmitir assim todos juntos a nível do planeta, que todos esses grupos se possam formar a nível mundial, ter contato com a natureza, que nós de alguma maneira estamos a ser protegidos espiritualmente, estamos sendo protegidos e observados e orientados pelos elementais da natureza, estamos sendo ativados e energizados pelos cristais que estão ali em conexão com a Terra e connosco energeticamente, que são os super geradores de energia, porque cada um tem a sua finalidade, os seus benefícios, a sua cura. E temos as salamandras, que são muito, muito, muito importantes, porque elas transmutam as energias negativas para positivas e dá para esse grupo, para esse ritual, dá uma grande potencialidade a esse contacto. A salamandra tem uma energia muito poderosa. Então, esses componentes todos juntos, se forem feitos a nível mundial, nós conseguimos assim uma cura bem grande a nível planetário. E não só nós, também como estamos curando, porque se nós tivermos essa prática regular, não é? Nós próprios também conseguimos atingir esse equilíbrio, essa cura, essa harmonia individual, em grupo e dentro das nossas próprias casas, com a nossa família, os nossos amigos. E mesmo até, muito incrível mesmo, importante, é fazermos conexão com os nossos ancestrais. Que isso então é maravilhoso, então, isso é maravilhoso. Além de nos equilibrar os chakras... É além de nos equilibrar também os nossos chakrazinhos, ficam todos alinhadinhos e equilibrados e temos uma expansão maior de consciência e abertura para o mundo espiritual, assim, maravilhosa. Se todos pensarem nisso, então nós estamos deixando cá a nossa sementinha, Michel. A sementinha. E daqui a um tempo, que não se sabe bem o tempo que há de ser, essa sementinha vai germinar e vai crescer uma plantinha. E é assim que se vai semeando ao longo do mundo e dos anos. Então, nós, daí o tema ser tão importante para nós, porque realmente vemos que a Terra, tantas pessoas e a Terra, precisam de um equilíbrio emocional,
mental, físico, espiritual. É muito importante essa visão, né? Este encontro, não é, Cláudia, connosco mesmo, é um encontro com o nosso interior, não é? Porque o Xamã era aquela pessoa que vivia isolada lá no sítio, não é? Em que o povo estava habituado a ir ter com o Xamã, não é? E o Xamã Exato. estava lá isolado, não é? E, portanto, muita gente, se calhar, se sente um pouco desconfigurada do meio ambiente, quer dizer, sente qualquer coisa, ou até vibra em casa, mas não percebe muito bem o que é. Se calhar, o encontrarmos uma metodologia, uma técnica, um conjunto de métodos, não é? Que possa proporcionar às pessoas ferramentas, como a Cláudia diz, os cristais e tudo mais. Portanto, encontrarmos dentro de nós esta ressonância, este encontro com o nosso eu maior, mas também esta partilha com esta sacralidade com a terra, com estes cupons elementais, não é? E proporcionarmos, portanto, a cura, mesmo até em termos individuais. O nosso colega não está aqui, o Cláudio, hoje, mas o Cláudio também poderia falar. Ele tem casos em que, por exemplo, já curou pessoas, porque conseguiu aplicar a parte do pensamento junto com o sentimento, não é? Em que ele diz Exato. muito, por exemplo, em que ele fala, por exemplo, que certos processos que ele ajudou pessoas e curou mesmo, em que ele, por exemplo, pessoas que tiveram problemas num braço, numa ferida num braço, e ele chegou lá e pensou na pessoa que mais carinho, que mais amor lhe dava. E nesse momento a pessoa recebeu a cura. Portanto, e ele curou uma, já duas ou três pessoas, num processo ou num outro diferente. Portanto, há aqui uma série de coisas que podem surgir, mas é preciso esta compreensão realmente destas ferramentas. Exatamente. É isso mesmo. É como tu Olha, falaste, é a mente, é como a lei da atração, né? da minha parte, muita gratidão. Mas a Cláudia, para concluir o raciocínio, Cláudia. Ok, desculpa interromper-te. É Desculpa. como dizes bem, nós temos que projetar na tela mental, mesmo que seja para uma cura física de alguém, não é? É projetarmos na tela mental e ativarmos o nosso chakra cardíaco. Ao expandirmos o nosso chakra cardíaco, em conjunto com a conexão com a tela mental, nós conseguimos fazer curas incríveis, não é? Porque o chakra expande-se, que é o amor incondicional por tudo e por todos, e é a tela mental que é a nossa ativação que damos à mente de querer o bem maior para aquela pessoa, para aquela planta ou para aquele animal. Então, e aplicar as mãos, que é o Reiki, é a cura universal, a cura energética, espiritual. Então, esses três fatores são muito importantes para a cura, equilíbrio, energização, harmonização de todos nós e do planeta. E é por E aí. há outra coisa, já agora para finalizar, não sei se deveríamos estar a acrescentar, mas tem acontecido um facto interessante entre a Cláudia e o Cláudio, não é? E que comigo também já existia. Digamos que a Cláudia tem um talento novo, houve um grito xamânico que se identificou com ela, e o nosso colega Cláudio também tem letras já criadas, portanto, músicas que estão aqui a surgir, ressonâncias que estão a aumentar, porque além de falar, e de estarmos a conversar e de termos bons pensamentos, que já é uma coisa boa, mas isso não funciona como um amplificador. Para amplificar, às vezes, as situações, é necessário realmente um terceiro elemento. E nós experimentámos já aqui com o nosso colega Cláudio outro dia uma música, e não há dúvida que o sentimento se amplifica muito, quer dizer, os nossos corpos arrepiam, as células falam connosco, e nós realmente sentimos realmente essa aprovação. Agora, se vai surgir aqui também músicas, não é? Além dos livros que já estão pensados também para fazerem em outros programas, não é? Eu penso que é um princípio, não é? Então é isto, Michel. Gratidão por nos teres ouvido aos dois.